da Academia Militar das Agulhas Negras solicitará permissão ao excelentíssimo senhor ministro da Defesa para dar início à cerimônia. Será recebida a seguir a espada original que pertenceu ao Duque de Caxias. Esta espada representará sua presença nesta cerimônia. Que se encontra na entrada do Pátio Tenente Moura, foi doada pelo povo brasileiro ao Duque de Caxias, após seu regresso vitorioso da campanha da Tríplice Aliança. Este gladio invicto, ora conduzido pelo cadete Guilherme Pereira Calisto, destaque do atual terceiro ano, materializa a gratidão do povo brasileiro a esse destacado líder militar, símbolo de bravura, desportivo e bondade, que nunca hesitou em atender ao chamado da pátria nos graves momentos da vida nacional, pacificando ânimos exaltados nas lutas internas e liderando as forças imperiais e aliadas em guerras externas. Caxias, seu exemplo de fidelidade aos valores da nacionalidade e inteira dedicação à pátria, permanece vivo no coração do cadete de Agulhas Negras, que singe com orgulho o espadim, cópia fiel em miniatura de sua espada de combate.